Uma mulher guerreira, uma mulher batalhadora. Trabalha numa rádio e é a locutora. É a voz da periferia, é a Patrícia Liberato. Vamos votar com consciência, 65-104. Uma mulher guerreira, uma mulher batalhadora. Trabalha numa rádio e é a locutora. É a voz da periferia, é a Patrícia Liberato. Vamos votar com consciência, 65-104.